Eduardo! E aí, vale? Aí pela direita, essa aqui redonda é a Pedra do Mal. Bom, tô encharcada, é óbvio. Tomei pauladas, galhadas, arborizadas, troncadas e tudo na molhada. Mas vai dar até o que quer agora. Agora você diz de mim? Tá boazinha hoje. Mas você tem sido muito malvada a noite inteira. Tá. Essa parte vai ficar depois editada sob minha supervisão. Obrigado. Você nunca teria feito nada assim por mim na vida.